Ah, eu aqui de novo, eu tô com. De falar com a vibe meio que ferrando comigo. E ó, como eu tô outro bonito, lindo, perdão. Vou pedir desculpa ao meu rosto. É, mas é esse ano comigo para o shopping. Aí, então vou pegar aqui umas coisas. Eu peguei isso também, tô muito bonito. São 7h52 da manhã. Vamos lá. Esse negócio maravilhoso, eu estou procurando roupinha bonita pra ir pro shopping, entendeu? Não, eu pensei de calça. Mas não vou. E de sapato, não sei. Eu não sei se eu vou de sapato, não sei. Eu não sei. Tipo, não sei. Agora eu vou. Aí vai que alguma coisa. Não sei se eu vou de calça. Tá, eu vou de short mesmo. Meu que toda de vermelho. Um dia eu saí toda de vermelho, eles vão tirar uma comigo, né? Assim, é Natal, né? Tipo, eu passei bem na hora que ele falou, é Natal e foi pra mim, né? Então é isso. Uma roupa. Eu vou com a roupa que eu quiser. Com essa roupa aqui. Vou com essa, meu casal não, né, meu? Vou com essa aqui que é meu casal mesmo. Não. Vou com essa daqui. Nossa, que difícil. Não, gente, eu vou colocar. Eu não sei. Mas vou com que short. Não tem short. Aí, gente, eu vou de calça. Vou de calça. Não sei, não. Eu vou de calça. Eu vou deixar aqui. Não pra passear. Eu vou no shopping com uma namorada pra resolver o negócio dele, então. A melhor pessoa é, tipo, não ter resposta. Não. E eu vou ver se eu vou com essa roupa aqui, porque é muito composta, entendeu? Pelo menos o short vai ficar muito curto. Então, vamos com posta nas pernas, né? Porque os outros, como é que é? Mas não tá. Hoje o mundo não tá passando ninguém, então agora eu vou me arrumar. Tomar banho é isso. Daqui a pouco eu volto, tá, gente? Nossa, eu tô com muita preguiça. Ah, meu Deus. E eu vou maquiada, tá? Óbvio, eu vou maquiada. Tchau, tudo bem. E aí, gente? Que boa. Tô de calça. Que não, né? Essa roupa aqui não combinou muito. Então bora pra a segunda blusa. Daqui a pouco eu volto. Gente, eu vou ter que afirmar o recorte pra vocês. Eu amei esse. E começar a chover. Agora vamos esquentar o cabelo e fazer o quê? E se maquiar, né? Fica aqui só maquiada, baby. Mesmo. Gente, meu namorado falou de 8h40, 8h30, tá indo aqui me buscar, e 8h40 tá indo, e eu tô aqui ainda. E só, cadê? Que eu vi, né? 8h12. Ó. Gente, hoje eu tô... Meu, eu tô doendo. Deixa eu esperar aqui, gente. Deixa eu me ajudar aqui. Faz um pouco aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês, beleza? Nossa, gente, agora eu tô botando. Tô. Ai, meu Deus do céu. Tô dando errado. Minha cara tá branca, tá horrível. Não vou assim mesmo. Tô sentindo que ela tá horrível. Tô sentindo, entendeu?
Mas vai ver o que, né? Botamos pra lá. E é isso. Eu não faço sobrancelha porque eu não sei fazer. Então não me perguntam meus conselhos porque eu não sei fazer sobrancelha. Não sei. Infelizmente eu não sei fazer sobrancelha. E é sobre isso. Agora eu vou botar o lápis aqui e já volto. Eu já tô suando. Como sempre, já tô suando. Vermelha não. Não, gente, porque a base não era a minha cor, então sempre vai ficar um pouquinho mais branco. Um pouquinho mais branco, gente. Já tô toda suada, gente. Quando tiver toda pronta aqui, eu volto com vocês. Beleza. A gente ainda vai voltar cedo, gente, porque ainda vou pra escola de tarde, então. Já tô suada já, tá tudo bem. Deixa eu ver aqui. Esse é o resultado. Esse é o resultado da minha cara com branca. Mas eu tenho máscara, então vai tapear um pouquinho isso. Falou? Ah, nossa, tô suada mesmo. Enfim, beijo pra vocês, falou, é nóis.